E a dica de cinema do Cine Cultura dessa semana é Assassin's Creed, que conta a história de Cal Lynch, que revive as aventuras do guerreiro Aguilar, seu ancestral espanhol do século XV. Dotado de novos conhecimentos e incríveis habilidades, ele volta aos dias de hoje pronto para enfrentar a poderosa organização dos Templários. Um game de muito sucesso agora chegando às grandes telas aí e promete um público imenso nesse mês de janeiro para conferir de perto esse lançamento. Fica agora com o trailer aqui no Cine Cultura. At 6 p.m. yesterday evening, you were executed and pronounced dead. You no longer exist. What kind of prison is this? It's not a prison. You're about to enter the Animus. What you're about to see, hear, and feel are the memories of your ancestor, who has been dead for 500 years. Your past. Welcome to the Spanish Inquisition. I am a god, even though I'm a man of God. My whole life in the hand of God. So y'all better quit playing with God. The light. We are assassins. I am God. Chegamos ao final de mais um Cine Cultura, primeiro programa do ano. Você viu aí grandes matérias que passaram pelo programa em 2016. Continue ligado no Cine Cultura pelo site cineculturatv.com.br. Também estamos no Twitter com Cine Cultura, Facebook, YouTube e em todas as redes sociais, menos sacanagem, ok? Até a semana que vem, um grande beijo.